Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui na cidade de Jundiaí, onde chegamos de trem, fizemos um vídeo bem bacana lá no Museu da Antiga FEPASA. Viemos aqui para a rodoviária e antes de embarcarmos para ir embora, tá cedo ainda, vamos fazer um vídeo de movimentações aqui, agora à tarde, vamos ver o que passa aqui. E depois fazemos outro vídeo da viagem para São Paulo. Beleza? Então bora lá, roda a vinheta! Bom, gente, aqui na rodoviária já temos dois ônibus do Vale do Tietê, a empresa Vale do Tietê. Chegou ali um Fênix, um Cometa também. Temos uns Lirabus ali também, parado. Vamos ficar por aqui para ver o que entra nessa rodoviária, beleza? Partindo um dos vales do Tietê ali, gente, para Itu. Itu Jacaré. É um Comil 3.45. Vai dar o embarque aí. Partindo aí o Vale do Tietê, Paritu, Jacaré. Uma viagem. Cometa aí na chegada, vai partir para São Paulo, Tietê, saída 15h30, fazer os embarques. Chegada aí da Fênix. Vamos ver o destino. Itatiba é o destino.
chegando em Itamaraty. Para São Paulo. Ouro e Prata. Piracicaba, Frederico. Já partindo Itamaraty. Chegando aí um belo G8 da Catedral. Vamos ver o destino. De São Paulo para Apodi, Rio Grande do Norte, via Goiânia. Bonito esse ônibus, né, galera? Catedral Black. Vai encostar aí para fazer os embarques. Chegando aí um Comil Campione HD da Entran. Vamos ver o destino. São Paulo, Irecê, Bahia. Entran. Fazer os embarques. Chegando aí um Mota, um DD da Mota, vamos ver os destinos. Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. Vai fazer os embarques. Chegando um Vistabus 360 da Cometa. De Curitiba para Jundiaí, na chegada aqui na cidade. Irabus, um lindo Irizar e 6, Jundiaí, intermediário, não entendi.
talvez esteja na chegada. Jundiaí. Pode rotas. Marco Polo Paradiso 1800 DD G7. Barra do Garça, Mato Grosso. Não entendi muito bem. Vamos ali ver o destino. É, galera, São Paulo, Barra do Garça, Mato Grosso. É o destino dele. Pode rotas. Chegando o outro cometa. São Paulo Tietê, saída 16 horas. Destino São Paulo. Chegando o outro Itamaraty. Destino Jales. Partindo aí o Road Rotas. Boa viagem. Encostando aí o Itamaraty para Jales. Na chegada aí, mais um cometa. Saída a 15 horas, chegada aqui em Jundiaí. E aí o Itamaraty fazendo os embarques. Partindo o Itamaraty para Jales. Boa viagem. Chegando outro Lira Bus, Irizarry 6, vamos ver o destino. Destino Jundiaí, Jundiaí Intermediário. Chegando um Atibaia Fretamento.
na chegada em Jundiaí. Olha só a Atibaia. Bom, gente, enfim, partindo aí o outro Vale do Tietê que estava parado ali. Mesmo destino, Itu Jacaré. Fazer os embarques aí. Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde eu apresentei um pouquinho das movimentações que tivemos aqui na parte da tarde na rodoviária de Jundiaí. Bacana aqui, né, gente? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos.